Por causa do Senado Pedro Américo, nada contra, inclusive salto para o Pedro Américo, mas eu vou votar contra esse requerimento porque o vereador Pedro Américo é um cara democrático, não leva para o lado pessoal. Então eu vou votar contra esse requerimento. Mas quero falar dos meus pares, chamar os outros colegas vereadores que têm outra presença, um requerimento 121, que se refere a seu Danilo Brito. Faz de conta que vereador é cachorro aqui na Casa Legislativa. E outra coisa, a gente já disse para o prefeito: tem vereador que tem que respeitar o secretário, tem que respeitar o vereador. Está aqui, vai derrubar aqui os requerimentos que a gente acha que é prejudicial ao governo. Agora, eu quero pedir aos colegas que apoiem esse requerimento logo agora do 121, que convoque o então imperador, senhor Danilo Brito, o imperador, senhor Danilo Brito, até porque Vossa Excelência tem que tratar essa Câmara com respeito. Se Vossa Excelência quiser até maltratar a oposição, é um problema seu. Mas nós, vereadores, correr até o guerreiro, a frente aqui com o mocotó inchado, de tanto correr, com os mocotó ficam inchados, aí liga, Vossa Excelência não atende, vai na secretaria, Vossa Excelência não atende. Então, essa casa tem que convocar o Zé Carneiro, o Marco Lima, o Danilo Brito, para ele mostrar que tem que respeitar essa casa. E eu espero que o governo entenda. E nós vamos votar contra os dois requerimentos de quinta-feira, outro requerimento até contra. Agora eu queria convocar a bancada. Convocar a bancada, Jurandir, pastor Valdemir, convocar o Ronzinho, Marco Lima e convocar também o Curo Kevis. Peguem juntos, já que devemos bater na secretaria, ele venha para aqui para a Câmara para dizer por que ele atende, para dizer por que ele acha que é o dono da cocada, para ele achar que ele é o preço da gasolina. Então, eu vou votar contra o requerimento 108 e vou votar a favor do requerimento 121 para trazer aqui, então,